Olá, estou passando por aqui para desejar um feliz 30 anos de Magic para você, Zelinda, e para você, Arsênio. Dizer para vocês que vocês foram pessoas importantíssimas na minha vida, nessa jornada minha aqui na Terra. Foi um divisor de águas, literalmente, quando eu conheci essa família maravilhosa que são vocês. Muito obrigada pelo carinho, pela disponibilidade e espero em breve estar encontrando vocês. Um feliz 30 anos e que venham mais 30. Beijo grande no coração de vocês e beijo grande nessa família tão maravilhosa que é a família Magic.